Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, este vídeo é continuação daquele outro vídeo que a gente fez de introdução ao uso desse rádio aqui, que é um Baofeng 80... UV82HP. E esse vídeo nós vamos fazer uma coisa diferente. No vídeo anterior nós ensinamos a colocar os canais e é, resetar o rádio, aprendemos algumas funções básicas. Nesse vídeo nós vamos aprender a mexer com esse carinha aqui, ó, que é o cabo que vai fazer transferência de dados do seu rádio para o computador dessa forma agilizando a sua programação do seu rádio e com várias outras opções que se for fazer através do rádio é possível sim é possível mas vai demorar bastante então eu gostaria de mostrar para vocês apresentar los aí alguns programinhas inclusive o próprio programa de fábrica e vamos junto nessa daí já já estaremos de volta pessoal até logo mais Ok pessoal, então estamos de volta aqui. É, antes de eu fazer qualquer coisa no computador, eu sei que a gente já fez na última vez, mas eu andei mexendo aqui. Vou dar mais uma resetada no rádio então, para a gente poder ver como é que é novamente. Estou no modo de canal, vou no menu, menu 40, vou mandar resetar. Menu, reseta de novo. Resetou tudo, já voltou em chinês menu 14 Muda aqui para inglês. Opa, tô mudando o menu, gente. Desculpa aí. Menu. Muda para inglês. Confirmou? Então eu vou desligar ele mais uma vez. Vou apertar aqui para ligar no menu de canal, né, no modo de channel mode, canal. Pronto, estamos lá agora, ó. Igualzinho igualzinho a gente tinha antigamente, ó. O canal 0 e o canal 127. São os dois únicos canais one, que a gente tem. Zero. Então, você está vendo aí que é o 127 e o Zero. Então, são os dois canais que são gravados de fábrica. E nós vamos aprender agora, pessoal, diferenças entre os dois softwares que você pode usar. O software de fábrica e o software que o fabricante, inclusive, hoje em dia recomenda, mas na época não recomendava, tá? Então, eles têm os softwares dele e nós vamos mostrar a diferença de um para o outro aí e por que que eu prefiro usar o outro que agora o fabricante também recomenda então antes da gente pegar o cabo aqui e ligar vamos começar aqui com a instalaçãozinha do software então pessoal todos os links que eu mostrar aqui com certeza vai estar na descrição desse vídeo então todos os links para fazer o download de tudo aqui pessoal é a pasta do fabricante igual eu falei com vocês ó, antigamente a página da Balfeing Tech ela não fazia a, não aconselhava a utilizar esse software aqui, que é o, é o Sharp, e ela mandava utilizar o software dela. Que se a gente vou aqui na página aqui no finalzinho da página dela, você vai ter lá a configuração do software dela. Então aqui ó, esse é o OEM software que vem com rádio e o nosso rádio usa esse daqui ó. Então eu faria o download desse software que eu já fiz que tá aqui, ó. Então nós vamos mandar instalar o software que eu fiz o download, beleza? Então vou abrir ele aqui, mandar instalar, dei dois cliques nele para instalar. Ó, pergunta se eu quero instalar porque veio da internet, manda bronca, instala. Então o primeiro menu aqui é perguntando, dando boas vindas aí. Quer instalar nesse diretório mesmo? OK. Quer criar essa pasta aqui de programa? Sim. Ele vai copiar os arquivos o seu computador, vai instalar. Instalação completada com sucesso. Então, está instalado já esse. O outro software que eu gostaria de mostrar para vocês é o, o Sharp. Então, Sharp, da onde que ele vem? Ele vem desse, deste site aqui, ó, pessoal, que é chamado Sharp Planet. Sharp.dumplanet né? planet Sherp Aí você tem aqui ó, instalar a versão para Windows, a versão mais atualizada do software. Então é isso que eu quero. É, por sinal pessoal, a página inicial do Sharp é essa aqui ó, Sharp.dumplanet.com. Você vai entrar, vai estar desse jeito aqui, e eu vou clicar no Get It, que ele tem para Linux, Apple e Windows. Então, eu vou clicar no Get It aqui para poder pegar a versão de Windows que a gente quer. Ele vai me dar a opção de fazer o download aqui para Windows Users, que é o usuário de Windows. Essa versão aqui, ó, que é a versão mais atual, ou seja, do dia 12 de abril de 2018 à meia-noite 17. 11 megabytes. E eu vou clicar aqui no Downloads, que eu já fiz o download dele também. E vou mandar instalar para vocês verem como que é a instalação desse software. Então me perguntando aqui se eu quero autorizar esse programa que veio da internet a ser instalado no meu computador, sim. Quer instalar nessa pasta aqui? Vamos instalar a pasta de padrão dele. Ele está fazendo o download lá, a instalação dos arquivos, né? Está descomprimindo os arquivos e colocando os arquivos na minha pasta de instalação. E pronto, o, foi completo. O, a instalação foi completa, né? Vou clicar aqui no close para fechar. Já fechou. Eu já criei, pessoal, na tela aqui, ícone para os dois programas. Então, esse aqui é o que vem com a Balfang e esse aqui é o Sherp que a Balfang hoje em dia recomenda. Então, vou mostrar a diferença de um para o outro aí só para vocês poderem terem uma ideia. E quando você manda abrir. Tá lá, ele já leu os canais aqui, mas não tem nenhum rádio conectado e tal, ele lê do, do padrão dele ali. Então eu vou fechar aqui. Você tá vendo ali o Balfeng ali, beleza? Então é o original e esse aqui que eu vou abrir agora ó, é o, o Sharp. Então tá lá, tá aberto, diferente do Balfeng, ele não abriu aquela tela inicial que ele sabe que não tem um rádio conectado nem nada e ele não é para poder ficar abrindo nada no começo e a gente vai ter as opções aqui que nós vamos navegar por elas também, tá? Então eu vou fazer o seguinte, vou fechar isso aqui, vou deixar o da Balfenge aberto e nós vamos começar aqui com a conexão do nosso cabinho, beleza? Então quando a gente abre aqui, eu comprei o cabo nessa época aqui, ó, quando eu comprei o cabo ele não falava para poder fazer o download do Sharp, ele falava para poder ir no balfengetech.com e fazer o download do aplicativo deles mesmo lá. Então ele não mencionava nada aqui agora. do. Você pode olhar que não mencionava nada do do Sharp. Então esse é o manual. Essa é a página de orientação que vem, né, com o cabo de transmissão. Beleza? Então vou botar ela aqui do lado, só para a gente poder ir. Vou botar aqui na frente aqui para não ficar fora do caminho. E temos o cabo aqui, ó, onde essa peça aqui vai vai conectar na, no lado do rádio. E essa peça aqui vai ser conectada no computador, pessoal. Dentro dessa peça aqui, pessoal, existe um sistema já aqui de circuitos integrados que tem o driver do que a gente vai precisar que tá aqui dentro. Beleza? Então, mesmo não estando conectado com o rádio ainda, tá vendo aqui que a ponta tá sem estar conectada, nós vamos colocar isso aqui lá e vocês vão escutar o barulho do computador reconhecendo o dispositivo, tá? Então, deixa eu dar uma voltinha aqui. Bora! Então eu vou fazer o seguinte: eu vou conectar aqui. Ó. Pronto, se escutaram o barulho? Significa que conectou com alguma coisa. Deixa eu jogar o fio ali por trás para não ficar no caminho. E eu vou abrir aqui ó. o conector do rádio. Você abre aqui do lado. Então você vê que tem um mais grosso e um mais fino. Ele vai conectar dessa forma aqui. Bom, você conectou, você vai ligar o rádio e eu vou colocar ele no volume máximo. E ele já apareceu em modo de canal aqui já. Beleza? Vou botar aqui em pé para vocês poderem verificar a transferência de dados aqui acontecendo. Então, eu vou vir aqui nesse cara aqui, programar. Primeira coisa que a gente faz: vamos ler a configuração do rádio. Vamos ler o que está dentro do rádio. Então, aí, pessoal, eu vou mandar ler. Ele deu erro. Deixa eu ver se está conectado na porta de comunicação certa aqui. Ó, então, pessoal, esse erro que deu aí, ó. É por causa que a porta de comunicação, geralmente, desse dispositivo que eu já conectei outras vezes, é a comunicação número 4. Então a porta de comunicação número 4 não estava marcada, eu vou confirmar aqui. Pronto, fechei e eu vou mandar ler mais uma vez, tá? Do rádio, como vocês podem ver aqui, ó, ele já começou a leitura. Então, essa porta aqui que está indicando Que ele está comunicando O que, que eu tô fazendo? Eu tô fazendo o download De toda a informação que está no rádio Lá pro fio do computador Pronto, a mensagem apareceu lá na tela Lá aqui é, A operação foi completada com sucesso Ali, beleza Fechei Agora hora que eu fechar aqui ele vai abrir Deixa eu ver os canais aqui que ele vai abrir Aqui Informação do canal Tá lá, ó ele apareceu para mim que o canal 0 é o que tem o 136.025. E se eu vier aqui no canal 127, ele vai estar tá falando lá: ó, é um uma HUHF -F, H -F 470-625. Então só tem esses dois canais gravados. Para você poder navegar nesse software aqui, pessoal, vocês vão ver aí ó, que é um pouquinho. Complicado, parecido com o outro. Olha, você tem que ficar indo praticamente aqui na mão e vai em um canal. Se eu quiser apagar um canal, olha, eu venho aqui, eu tenho que apagar campo por campo para poder zerar o canal. Ou a outra opção que eu tenho é simplesmente vir aqui embaixo aqui, ó, e apagar tudo. Pronto, apaguei tudo. E ainda assim, ó, porque estava marcado um campo lá, não apagou tudo lá em cima. Agora apagou tudo. Se eu for lá embaixo no 127 de novo Apagou até o 127, ou seja, se eu mandar gravar isso aqui, vai gravar do jeito que eu quero ali com nada gravado Mas, como eu falei, eu não gosto desse programa Até o próprio fabricante já tá parando de usar ele e não tá recomendando mais Então o que, que eu vou fazer? Eu não vou salvar nada, não vou passar nada de volta pro rádio Eu simplesmente mandei ler o rádio Apaguei os canais ali Não voltei a informação pro rádio, então no rádio não vai ser salvo Vai continuar marcando os dois canais que nós estamos usando ali, ó então eu vou mandar fechar essa essa parada aqui, ó. Ele não pediu para salvar, não falou nada. Então eu vou abrir agora no outro programa para vocês poderem ver a diferença que é de um programa para o outro, beleza? Então eu vou abrir aqui o Sharp. Então eu abri o Sharp, já vem aqui no Rádio, o outro, o nome é Comunicação. Então eu já vou aqui no Rádio aqui, ó. Eu quero fazer Eu quero fazer o download do rádio. Vamos ver se ele vai conseguir ler, se ele vai identificar. Ó, ele já identificou ali ó, que é a porta com 4. O outro já, na hora que a gente instalou, já estava usando a com 3. Vamos ver se vai funcionar. Vamos. Ele está dando a mensagem: Olha, Balfeng UV82HP instruções. Não desligue o rádio. Cone conecta, conectar o cabo do microfone speak no conect, no, e o alto-falante no conector. Tenha certeza que o conector está firmemente conectado. Número 4. É, ligue o rádio no volume, pode ser conectado a 100% do volume. Tenha certeza que o rádio está conectado em um canal que não tem atividades, para evitar comunicação no momento da atualização, claro. E clica OK para fazer o download da cópia da imagem do dispositivo. Então, beleza, vou clicar OK. Ele está comunicando agora ali, vocês podem ver que ele está. Fazendo a transferência do do que está no rádio para o programa. Então ele está fazendo o download das informações. Olha a diferença aí, olha. Do outro lá do da Balfen, quando ele acabou de fazer a transferência, você não sabe o que que deu porque ele não te mostra nada na tela. Nesse daí você já vê que ele já fez, já ó, se eu apertar aqui, ó, se eu for para baixo, com o meu mouse, ó, Eu tenho lá os dois canais que estão sendo usados Que é o 127, o último lá embaixo E tem o canal 0 lá em cima Vou voltar lá em cima mais uma vez Tá lá, ó, canal 0, que é o 136 ponto alguma coisa Então, a primeira coisa que eu vou fazer Já que eu vou mexer num software que eu vou começar a alterar o que está dentro do rádio eu vou salvar isso aqui para me ter certeza que, se der qualquer problema, eu tenho como recuperar o meu rádio da forma que ele veio. Então, antes de qualquer coisa, de alterar qualquer coisa, eu vou mandar salvar. Aí ele já te dá o nome do, do fabricante, o modelo do rádio e a data de hoje. Então, eu vou no finalzinho aqui e eu vou colocar que é original. Que eu sei que é o formato original do rádio. Então eu vou dar um salvar. Pronto, salvou aqui, ele já mudou o nome aqui da, dessa orelha aqui, dessa tab aqui, né? Então eu quero agora, vou salvar de novo, salvar como, save as. E eu vou mudar aqui agora, vou usar o mesmo nome da, com a data aqui, só que eu vou mudar, vou colocar aqui modificado. Mo, vou botar aqui Modif. Só Modif já tá bom que eu sei que é modificado. Então salvei. Ele já mostrou para mim que eu estou usando um outro arquivo que é o modificado. Já que eu tenho modificado, o que, que eu vou fazer com esse negócio aqui agora? Bom, então está pronto para mim poder começar a fazer as edições. Vamos dar uma pausada aqui e vamos explicar que edições que eu vou fazer aqui. Eu posso usar esse rádio de várias formas. Eu posso usar esse rádio para comunicar com outro rádio. Eu posso usar esse rádio para comunicar com uma repetidora. Eu posso usar esse rádio para poder ser simplesmente um scanner aonde eu vou escanear várias frequências e não vou falar nada e outras opções aí que à medida que vocês forem aprendendo vocês vão descobrir então nesse momento aqui agora uma das vantagens desse software aqui em vista do outro é que o outro quando você procura lista de repetidores alguma coisa assim qual que era o procedimento eu teria que vir aqui, ó, abrir minha internet, vim aqui na lista de repetidores aqui, ó, nesse Repeaterbook, é um website que tem isso, por exemplo, e eu vou procurar aqui nesse Repeaterbook. Se eu chegar aqui, ó, lista de repetidores do mundo inteiro. Tá aqui, ó. Lista de repetidores do mundo inteiro, ele vai carregar aqui, pra carregou. Putz, eu quero da onde? Ah, eu quero do Brasil. Então eu quero os repetidores do Brasil. Ele vai simplesmente carregar todas as listas de repetidores do Brasil. No Brasil inteiro temos 757 antenas repetidoras no banco de dados aqui do Repeater Book. E vamos supor que eu quero os repetidores de Belo Horizonte, por exemplo. Então eu cliquei aqui, eu quero a lista de todos os repetidores de Belo Horizonte. Ele me deu aqui, então eu tenho na lista de repetidores de Belo Horizonte a frequência, o offset, se tivesse tone ia ter o tone deles aqui. E o que que é cada uma? Se está aberta, se não está aberta, se pode usar, se não pode usar. O nome do da chamada ali de quem criou a, a repetidora tá lá, beleza? O que eu tenho que fazer agora? No outro lado lá no outro software eu teria que copiar isso aí, eu mandar imprimir isso aí e depois ir lá e entrar um por um na mão, beleza? Então dá uma trabalheira, dá uma trabalheira doida. Só que com esse software aqui, ó o show se eu chegar aqui e falar assim, ó cara, eu quero, A primeira coisa que eu quero fazer é apagar tudo que está aqui. Então, vou mandar um Ctrl A aqui, selecionei tudo até lá embaixo, lá, ó. Se você descer com o mouse aqui, você vai ver que está selecionado até o canal 127. Então, seria a opção de Clear, né? Ah, antes de eu dar a opção de Clear, que lá no outro lá também tem a opção de Clear. Então era só eu clicar no botão de clear e estava limpado. Só que para me apagar uma linha só, igual tá aqui, eu teria que ir apagando um por um. Aqui se eu apagar, se eu selecionei a lista e apertar deletar, acabou. Já apagou o canal. Então eu não precisava nem de selecionar tudo e mandar fazer o clear. Eu vou chegar aqui, ó, ó, o único canal que sobrou foi o zero. Eu vou chegar aqui nesse cara aqui e bati o deletar ali. Foi pro saco. Então, o meu rádio agora, se vocês olharem aqui nesse pedacinho aqui, pessoal, ele está com um asterisco aqui nesse arquivo. Esse asterisco ali significa que ele não foi salvo. Então, nós fizemos a mesma coisa no outro software. Aí o que, que eu fiz? Eu resolvi desligar e mudar para esse software. Então, com esse cara aqui, se eu tentar desligar, olha o que, que vai acontecer: olha. Opa! Você está tentando desligar e você fez modificações. Você quer salvar esse arquivo? Porque se você não salvar, ele vai voltar ao que era antes. Então eu vou dar um cancelar aqui, né? Porque eu quero salvar isso aí. Então eu vou dar um. Vou dar um salvar. Vou dá só um cancelar, porque senão vai fechar. Mas eu posso vir aqui em cima, ó. E só dar um salvar aqui, ó. Se vocês verem, o asterisco dali já sumiu. Então aquele lugar ali que tinha um asterisco aqui no cantinho. Sumiu porque o arquivo está salvo agora, sem nenhuma informação. Bom, então vocês viram o que é um repetidor, gente. Repetidor, vamos supor que eu tenha esses dois rádios aqui, ó. E esse cara aqui é um repetidor. Eu mando o sinal desse rádio aqui, e aquele rádio está a mais de 100 km de distância, eu não consigo alcançar aquele rádio. Então eu vou precisar de alguém no meio do caminho para me poder mandar o sinal e esse alguém pegar o sinal e dar uma empurrada nele para frente. Então seria uma repetição de sinal. Então eu dou o um sinal desse cara aqui para a antena repetidora e da antena repetidora ele manda para aquele cara lá. Porém, pessoal, se você não tem licença para rádio amadorismo, você não pode utilizar esses rádios para fazer essas coisas, tá? Só lembrando aí do áudio que eu falei no vídeo anterior. Cuidado com o que vocês vão fazer. Use o bom senso que isso pode deixar vocês em apuros, tá? Então, eu peguei essa rádio aqui, eu preciso de configurar uma antena repetidora nesse cara que tá aqui. Então, como é que eu vou fazer? Eu vou chegar aqui, olha, Olha que coisa mais bacana nesse programa, cara. Eu posso vir aqui, ó, importar informação de um banco de dados. Qual banco de dados? Eu tenho aqui o Repeater Book, que eu posso vir cá e colocar por proximidade, pelo nome da cidade, da onde eu estou. Ele consegue identificar qual é o as antenas repetidoras perto de mim. Por exemplo, eu vou botar o nome da cidade aqui, ó. De Belo Horizonte Belo Ori Belo Horizonte Então eu vou dar um procurar aqui, ó Um ok Olha o que, que ele vai fazer Ele vai lá naquele site Faz a pesquisa pra mim Encontra As mesmas antenas repetidoras Com as informações já Todas que eu preciso E já mete ali pra mim, cara Se eu chegar aqui, ó e for lá naquele site olhar 144.6100 146.1300 vamos olhar o que que deu aqui 144.6100 144.0833 146.13 tá lá ó. ele puxou uma inclusive de contagem cara <laughs> ele soube que contagem tá ali perto e buscou uma repetidora de contagem Aí olha, você tem aqui os, as suas memórias de 0 até 127, tá apagado, não tem nada no seu rádio. Você tem a opção de colocar eles na memória, já, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, sétima, oitava e nona, até a décima. Ou eu posso chegar aqui e falar assim: olha, eu quero da décima para frente. Ou da centésima para frente. Ou eu posso pular de uma em uma. Como vocês podem ver aqui embaixo, ó. em qual memória que eu quero colocar? Eu vou botar só de, de propósito, eu vou botar da décima para frente. Aí ele foi lá e já colocou ó, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ou seja, ele vai julgar, em vez de julgar na primeira memória ali de 0 a 10, ele vai julgar de 11 a 20. Vamos ver o que que vai dar? Se eu clicar aqui, ó, OK. Olha lá o que, que ele fez. Ele foi lá, cara, e já fez o update para mim de todas as informações necessárias para mim poder conectar nessa repetidora. Sem eu ter que fazer nada, cara, sem eu ter que ir em menu, não fazer nada disso. Então eu vou agora aqui, ó, salvar esse arquivo e vou mandar pro rádio. Rádio e vamos fazer o upload pro rádio. Tá na porta de comunicação 4 e tal, vou mandar lá OK. E ele vai começar a pegar as informações que estão ali e tá fazendo o clone mandando Pra dentro do rádio aqui, ó. Então, sem eu ter que ir lá anotar no site, no pedaço de papel ou imprimir e entrar manualmente um por um, ele já pegou todas aquelas informações ali e está jogando para mim dentro do rádio, sem eu ter que fazer nada, cara. Então, a hora que ele acabar de fazer o clone ali, ó, vamos ver o que, que ele vai dar. Ó, acabou. Ele reseta o rádio. Você já tá ali com a sua sequência já, ó. Canal 11, prontinho aqui embaixo, ó. Então, se eu mandar mudar aqui, ó, canal 11, deixa eu ver aqui. Canal 12, canal 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12 e tá lá o canal 11. Com as repetidoras todas de Belo Horizonte. Se você quiser configurar nos outros canais ali de 0 a 10, para você comunicar com outro aparelho, você comunica. Se você quiser fazer o restante de 20 até 127 ser uma frequência de, de rádios que você vai ficar escutando ou escaneando uma frequência certa sem você mandar nenhuma informação, você pode chegar aqui, ó, um sinal de duplex aqui, aonde está falando duplex. Aqui tem o mais, ó, o sinalzinho positivo. Você vem aqui em cada uma delas, ó. E você pode mudar isso aqui, ó. As suas opções vão ser nenhuma, menos, split ou off. Então, se você chegar aqui e colocar nenhuma, você vai simplesmente escutar aquela estação e, mesmo que você aperte o PTT, não vai sair sinal nenhum do seu rádio, porque você falou que não queria que saísse na configuração. O que, que eu vou fazer com essa configuração aqui agora? Eu vou falar o seguinte: já que isso aqui não me ajuda em nada, porque está lá em Belo Horizonte e eu não estou perto de Belo Horizonte, então eu vou mandar aqui. Apagar esses cara, Deletei, zerou tudo Então eu não tenho canal nenhum aqui mais Então se eu vim até aqui embaixo Aqui ó, não tem nada O que, que me ajudaria aqui? Uma configuração que eu vou fazer Aqui rápido aqui ó, seria a configuração Por exemplo De Além das Informações de várias Empresas e, e websites Que funciona como o Repeater Book Que você pode pegar informações Ainda tem essa aqui ó que é, são informações importantes de acordo com o seu país. E aqui no caso aqui, ó, eu tenho um sistema de alerta de tempo, de weather, ou seja, do clima. Que para mim ajuda bastante. Então eu vou chegar nesse rádio aqui, ó, e eu quero fazer o seguinte: eu quero fazer o download das rádios que vão monitorar o clima na minha região aqui. Então eu vou chegar aqui eu quero de 1 a 10. Pode ser nessa posição mesmo. Aí ele vai chegar ali já, alterou já de 1 a 10. O que, que eu vou fazer com isso aqui? Então, se você olhar aqui, os canais que eu tenho lá ainda são os mesmos ainda. São 144, 4, 610, repetidores de Belo Horizonte. Então eu quero agora mudar isso aqui para essa informação. Vamos fazer o um upload pro rádio. Porta comunicação 4. Está transferindo a informação pro o rádio. Vocês podem ver que está piscando aqui. Ou seja. Eu tirei os repetidores de Belo Horizonte. Tô mandando agora o repetidor, as repetidoras aqui locais que informam a, o tempo, o clima, né? E vamos ver como é que vai fazer. Assim que ele acaba de transferir ali, você vai ver que o rádio vai resetar. Olha, ó. Ó, resetou. Deixa a eu pe... fechar ali o programa. Vou fechar o, o Sharp. Fechei. Vou desligar meu rádio. E vou desconectar aqui do lado. Fechei. Vamos ver aqui o que, é que ele captou aqui agora. Channel mode. Ó, tá no modo de canal. E vamos ver se tem algum canal funcionando aqui. One, Já foi pro canal 10. 2 3 4 3 4 4 Under fair skies, temperature 74 degrees, .61, humidity 63%. Ou seja, ele está funcionando, já está me dando a informação do tempo que eu queria. E para o que eu vou utilizar esse rádio, já está configurado. Se eu quiser configurar ele com frequência para comunicar com outro rádio ou qualquer outra coisa, o que, que eu posso fazer? Eu posso simplesmente conectar ele aqui agora no programa de novo, abrir o programa. E o mais bacana de tudo, gente, é que ele fica com a mensagem com o um arquivo salvo lá, que eu não preciso estar conectado com o rádio. Então, eu abri ali, ó, eu vou lá no arquivo, abrir, ele vai buscar as minhas configurações, a gente fez essa modifica aqui, que é a configuração com modificações. Ele tá lá de 0 a 10 com os repetidores do, do tempo aqui, do clima. Então, eu quero agora colocar aqui do do 11 para frente. Com os repetidores locais aqui. então Eu vou chegar aqui, vou nesse cara aqui, e vou botar o nome da cidade aqui onde eu moro. Porto Santa Lucy. Ele vai me dar os repetidores que tem aqui locais. Então, lá, todos os repetidores locais aqui da cidade. E eu quero fazer o seguinte: eu quero que comece essa listagem do 10 para cima. Então, se eu vou aqui em cima agora aqui, ó, ele já começou aqui, ó, do canal 11. E eu vou dar um OK. Pronto. Tá lá. Do 11 para frente agora, ó, Além do, do clima que tá aqui em cima, eu tenho as repetidoras aqui. E um detalhe, pessoal, que eu gostaria de mostrar para vocês, ó, como ele sabe que no canal de clima, né, de weather, eu não vou de forma alguma interromper ou transmitir alguma coisa lá, olha o que, que ele já fez com o duplex. Ele já meteu o duplex non para todo mundo. Ou seja, se eu ligar. Ele está transmitindo. Se eu tentar transmitir aqui, ó, não funciona. O PTT não vai. Por quê? Porque o PTT foi desabilitado pelo programa ali. Então, isso aqui é uma coisa bacana para você poder fazer se você quer simplesmente utilizar seu rádio como um scam para você poder não ter o um acidente de clicar e interromper a transmissão de uma repetidora. Já as repetidoras aqui, ó, ele já colocou para mim todos os sinais que são necessários para mim poder fazer a repetição ou a transmissão nessas repetidoras, inclusive com o tom e com o modo: se ela é FM ou o que, que ela é, e o offset de cada um dos sinais. A transmissão padrão. Está aqui, ó. Se eu ligar o rádio, ele vai ligar sempre no sinal de high. Então, se você olhar aqui, ó. Ele está trans, transmitindo com sinal de high. De maior força possível. Então, isso aqui, cara, ajuda pra caramba para você poder transferir e fazer o que você tem que fazer nas suas, nos seus rádios. Então eu vou chegar aqui agora essa imagem que está aqui, ó. Eu vou vir aqui e vou mandar salvar. Salvei. Eu posso conectar o meu rádio aqui e fazer o upload dessa parada toda que está aqui para o meu rádio e configurar o meu rádio. Outra opção que você tem, pessoal, que eu não falei muito nela, é aqui do lado, aqui, ó. Nesses settings aqui, ó. Nessa cantinha aqui, você tem os settings que você pode clicar aqui e você pode modificar algumas coisas no seu rádio. Inclusive, esses rádios da Balfen, quando você liga ele, ó, antigamente costumava aparecer aqui, ó. Qual que era o, a, a versão do firmware ou a BIOS do rádio, qual que era o software que vinha instalado aqui dentro? A partir da versão acho que foi 30 ou 27 eles não avisam mais isso, então você vai precisar de conectar o seu cabo, conectar o seu rádio e vai ter que vir aqui ó, se eu por exemplo chegar aqui informações avançadas, outras informações, tá ali ó. a informação do meu rádio tá em outras informações Onde eu tenho aqui que é um N82 versão 33? Confirmo é US US2 S35. Qual que é a, a configuração dele? É a 160408 Nancy Então tá configurado esse rádio. Se eu quiser que esse rádio apareça o meu nome, em vez de aparecer essa configuração, eu posso colocar o que eu quero aqui aparecer, ó. em vez de vir aqui ó, no full. Eu vou simplesmente mandar aparecer mensagem então eu quero que apareça mensagem E aí hora que eu vim aqui e mandar salvar Esse arquivo então Eu vou dar um salvar aqui E a próxima vez Que eu fizer a transferência disso daqui Para o meu rádio Vai ter toda a informação que eu quero Vamos fazer um testezinho aqui Só para ver se ele vai aparecer aqui ó. Eu vou configurar esse rádio aqui E eu vou colocar aqui Deixa eu colocar um nome para ele aqui Vou colocar o nome de teste Então a hora que eu salvar isso aqui E mandar essa informação Essa informação vai ter que subir como teste Então vamos dar um aqui Ligar o rádio Liguei o rádio, volume máximo vamos ver se eu consigo transmitir isso aqui pro rádio agora tá indo a transferência de sinal para o rádio. A ideia depois que ele transmitir é que vai aparecer na tela agora: vai aparecer teste e o nome e o modelo do rádio. Beleza? Ele já resetou aqui já Vou desligar Deixa eu desligar ele aqui Desconectado aqui E trazer pra cá Então eu vou ligar ele mais uma vez Olha ah lá, ó. apareceu lá, você viu? Mode. Teste e apareceu o modelo do rádio E se eu vim aqui ó, e começar a procurar os canais 2, 3, 4, 5 Tinha até o décimo então vamos ver aqui se pegou as repetidoras locais. Então, 11 agora. Essas aqui são sinais das repetidoras locais aqui, Tem ninguém transmitindo agora, senão a gente receberia um sinal aí. Voltou para primeira. Se eu quiser simplesmente dar um scan aqui, ó, para ele poder ficar monitorando os canais, a hora que ele bater em uma que tem sinal, ele vai, vai parar nela. Quer ver? Ah. Ah, Se eu mexer aqui, ele vai parar de escanear e parar naquela estação. Como eu não mexi em nada, ele contou alguns segundos e continuou escaneando as outras estações. Ó. Oh, parou de novo yeah, no mesmo. E agora deu um, um stop aqui para ele poder parar de fazer o scanning. Então pessoal, o que eu queria mostrar é isso aí. O link de todos esses canais, de toda essa configuração do software, dos negócios, vai estar tá tudo aí na descrição do vídeo. Então, se você fizer é, a configuração do seu rádio utilizando o cabo de transferência e o computador você tem muito mais opções do que se você fizer manualmente. Aqui vai ser muito mais fácil, principalmente se você tiver que configurar vários rádios e tem que configurar vários rádios com as mesmas configurações. Se você for fazer isso manualmente, a chance de você entrar com o sinal errado, entrar com a frequência errada, é muito maior. Então, se você faz uma imagem no computador e simplesmente conecta outros rádios e manda fazer a transferência. Cara, muito fácil. Ou vamos supor que você tem um rádio que você gastou horas e horas configurando ele do jeito que você quer. E você não quer perder essa configuração? Você coloca aqui, transfere pelo cabo, tem o um arquivo salvo no computador. Se der qualquer coisa com rádio ou você comprar um modelo mais novo, você tem como você utilizar esse arquivo e passar essas informações para um outro rádio. Beleza? Então espero que eu possa ter. Acrescentado alguma coisa aí ao conhecimento de vocês, desculpa mais um tutorial longo desse jeito, mas não tem jeito de fazer muita coisa a esse respeito. Se eu tentar fazer, e eu não tô dando muitos detalhes, pessoal, olha que eu não, não entrei em, em vários detalhes ali, é só para você ter uma ideia mesmo aqui do básico da coisa. Tem muito para se aprender ainda. Se você tem vontade de realmente entrar nessa área, é muita informação, cara. E novamente lembrando, pessoal vamos tirar a carteirinha de rádio amador. Faz a prova, faz os testes, porque isso pode te dar problema, tá? Se você não souber e não usar de forma correta as informações, se você começar a transmitir em uma rádio de emergência, você pode causar problemas aí na questão de uma emergência. Então, muito cuidado, pessoal. Cuidado com a informação que é, um pouquinho de informação pode ser perigoso. Então, um abração a todos aí, obrigado aí por participarem no canal, pelos comentários, espero que eu possa estar tá compartilhando essa informação, venha ajudar alguém, e um abraço, até a próxima, se Deus quiser, fiquem com Deus!